Oi, gente! Então, tô aqui no quadro pintando o site com a periférica. Estou numa fase mais... como que eu diria? Mais... me fogem as palavras. No meu momento. Estou mais no meu momento, recolhida no meu mundo, tentando reencontrar o meu mundo e aí mergulhar em mundos diferentes. Na verdade, sair da minha zona de conforto. Então, resolvi... É uma coisa que eu tava com vontade de fazer há muito tempo, trabalhar um pouco com aquarela. E esse vídeo, na verdade, é pra mostrar o trabalho que eu fiz, um desenho que eu aquarelei, porque postei no Instagram e a galera falou que preferia que esse desenho tivesse pintado, então eu resolvi arriscar. Mas antes eu vou mostrar pra vocês algumas tentativas frustradas de aquarela. Essa daqui foi a minha primeira tentativa. Eu não sei se dá pra ver direito aqui. Eu tenho uns outros desenhos que eu tentei fazer. Mas eu resolvi, diante dessa lambança aqui, o avião passou na hora. Lápis aquarelável e eu não entendi nada com nada. Enfim, essa daqui foi uma tentativa horrível. Aliás, meu Deus do céu, que olho! Esse daqui ficou muito ruim, muito ruim, muito ruim. Meu Deus do céu. A minha segunda tentativa, que aliás foi esse trabalho que passou para o México, que foi selecionado, é a Dandara dos Palmares. Eu tentei fazer ela como se ela estivesse na galáxia e ficou muito ruim. A minha terceira tentativa, e aí eu achei que ficou mais ou menos ainda com lápis aquarelado. Não ficou tão mesclado, não ficou tão uniforme, mas eu gostei um pouco mais do resultado, só que eu já tinha perdido a paciência de tentar entender o lápis aquarelável e eu resolvi colocar essas borboletinhas aqui com tinta acrílica. Então, tá aqui. Essa foi a minha terceira tentativa. Aí, com muito medo, né, eu queria fazer uma parada que tava muito na minha cabeça latente. E aí eu fui e mesclei um pouquinho as técnicas. Então esse daqui eu usei lápis 4B e 6B para fazer essa moçulha. E aqui eu fiz esse desenho, que eu abri a primeira tentativa, né? Fiz alguns. Eu fiz em volta dela. Tá lá no meu Instagram a descrição desse desenho também. Quem quiser saber o porquê que eu fiz esse desenho, tá lá a descrição. Mas, pra minha felicidade, existe a Escola Espaço Rabisco, que fica no Rio de Janeiro. É um local maravilhoso para você aprender várias técnicas de artes. E eu fui fazer uma aula de aquarela, com uma aquarela de verdade. E aqui foi o resultado. Esse foi um primeiro resultado e esse foi o segundo. O certo era repetir aqui e repetir aqui pra treinar e tal, mas infelizmente eu não consegui voltar às aulas, mas lá é um espaço maravilhoso. Eu recomendo, vou deixar o link aqui embaixo na descrição para vocês saberem onde que fica a Escola Espaço Rabisco, que ensina diversas técnicas. E eu gostei muito porque eu consegui fazer sombra e luz. Olha esse limão, gente, que coisa mais linda esse limão. Foi eu que fiz. Bom, esse aqui é o desenho que a galera pediu para eu colorir e eu vou mostrar para vocês agora o processo dessa pintura, dessa nova aventura. Bom, gente, eu fiz esse desenho numa folha A3 de gramatura 200. Não é o ideal para fazer
aquarela, o ideal seria de 300, mas é o que eu tenho em casa para poder fazer. E aí eu comecei fazendo, repetindo o desenho, né, e dividir a folha ao meio para poder fazer um pássaro ao lado, né, no caso beija-flor. E foi a primeira parte que eu comecei a aquarelar, e eu gosto muito da mistura dessas duas cores, né. Eu sempre utilizo o cinza, o lilás, o azul, e eu já tenho uma experiência no grafite para desenhar beija-flor, já fiz alguns, mas eu nunca tinha feito aquarelado, então essa é a minha primeira experiência, beija-flor e aquarela. Eu acho que o resultado começou a ficar bem legal quando eu coloquei uma cor diferente, que foi o laranja com amarelo. E aí essa parte agora tá finalizada e eu vou começar a fazer agora as flores. E para tentar dar profundidade, eu comecei com um laranja bem clarinho, depois eu fui escurecendo. Ficou bonitinha. As folhas, eu comecei a pintar as folhas e na hora a bateria acabou, mas eu dei prosseguimento, terminei as folhas e depois parti para a segunda parte, que é a parte onde tem as flores ao lado da fada, né? E eu realmente eu deixei a fada por último. Então as flores, quando estavam quase prontas, o que eu percebi? Percebi que a folha ia enrugando. Aí eu lembrei que um amigo meu, o que aliás é do Espaço Rabisco, o Mano Beisso, ele falou, coloca fita para prender a folha, para ela não enrugar. E foi isso que eu fiz e deu super certo. Bom, antes de fazer a fada, né, que é a parte que eu mais temia, eu fiz alguns testes. E aí, vários, eu fiz esses aí, então o ideal é eu fazer essa daí, que é a mais clarinha, e para depois partir para um tom mais escuro, né? Vamos ver. Na verdade, eu comecei com a roupinha dela, e eu sempre penso assim, coloco a roupa junto com a mesma cor do cabelo, e depois eu parti para o rosto. Com um pouco de medo, mas eu acho que quando seca dá um tom diferente. Aí eu voltei, fui começando a fazer o contorno. Normalmente os lábios eu combino com a cor também da roupa, mas eu resolvi fazer com vermelho nela. E o lado da sobrancelha também, no desenho tá de um lado e na real não sei nem porque eu fiz isso no desenho, porque a realidade é esse que eu fiz agora, a do lado direito e do lado esquerdo para quem tá vendo. E aí eu começo a fazer, primeiro fiz o contorno para depois ir esticando a cor, a gente fala isso no grafite, na parede, mas foi isso que eu fiz para depois dar a luz. O sol começou a aparecer e aí começou a esquentar tudo ali, foi muito difícil, mas eu começo a pintar nos horários que eu posso, nem sempre são todos os mesmos horários, por isso que vocês vão ver muitas diferenças de luzes, porque eu gravei vários dias, eu fazia um pouquinho, 15 minutos, 20 minutos, era o tempo que eu podia. Finalizei, acho que o resultado foi esse. O recado que eu tenho para dar para vocês: tentem, errem, recomecem, mas continuem tentando até chegar a um resultado legal que vocês queiram. Eu estou muito feliz com esse resultado aqui. E a inspiração para fazer esse trabalho veio de uma artista maravilhosa. Ela trabalha com aquarela como ninguém, é uma grafiteira maravilhosa, é uma artista que eu sou apaixonada pela arte dela, a Lídia Vibe. Então, se você gostou desse vídeo, dá o seu like, se inscreve no canal. Esse é o Diário da Periférica no Brasil e aqui eu posto a minha correria do audiovisual, postando um pouco mais sobre os meus trabalhos de grafite, de desenho artístico. E eu espero que vocês gostem, me acompanhem aí e dá uma moral pra essa preta periférica aqui. Se inscreve no canal. Ai, gente, eu tô apaixonada.